Olá, galerinha! Hoje a gente veio aqui mostrar algumas slime que a gente ganhou no Dia das Crianças. Se vocês gostaram do vídeo, Já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações e vamos pro vídeo! Então, galera, eu vou mostrar algumas slime que a gente ganhou nos Dias das Crianças. Então, eu vou mostrar essa daqui. Gente, eu também ganhei porque do meu irmão é diferente, porque esse daqui é de menina. Meu é metálico, verde. Vamos abrir aqui pra ver a consistência. Já abri. Eita. Vou tirar esses baldes daqui pra não atrapalhar a gente. A minha boa, gente, olha. Já abri, gente. Aqui é boa. Deixa eu ver aí. Ô, gente, vem tampada. Olha aqui. É a primeira cor. Olha, gente. Vem. É muito legal de pintar. Vamos ver. Eu não consegui, galera. Vem aqui com um negocinho. Eu vou pegar uma de cada um. Ah, eu já foi. Assistência boa. Gente, é muito boa. Gente, eu vou mostrar uma de cada um. Primeiro eu vou mostrar azul. Olha aqui como que ela é. Ela é boa. Transparente. Olha, gente, abri todas já. É muito legal de brincar. Agora eu vou mostrar a branca. Agora eu vou guardar para mostrar as outras. Agora eu vou mostrar a rosa. Olha aqui, gente. Pronto. Prontinho, gente. Já guardei, ó. Já guardei, ó. E elas são muito legais de brincar. E olha, ela vem com um canudinho, porque é aquelas de... Dá pra fazer bolha com canudo. Vamos para a próxima. Gente, a próxima vai ser esse daqui, ó. Gelelé, slime, balde de gelelé, slime. Vamos ver a consistência. Vamos ver. Vamos lá. Vamos ver se eu acredito. A minha é dura. Tirei. Tem um cheirinho bom, galera. Deixa eu ver. Tem um cheirinho de amor. Tem cheirinho de creme, gente. Tem mesmo, gente. Tem um cheirinho de creme. Olha, galera, como ela é, né? Verde com azul. Nossa, é boa. É muito grande, né? Eu vou pegar uma pedacinho por baixo. Gente, a minha é rosa e roxo. Aqui, galera, tem mesmo cheiro. Olha, Vou pegar um gente. pedaço. Que ela é muito grande, então eu não vou pegar tudo, né? Não caiu. Mas olha isso, a consistência é muito boa. É gente. muito da hora. Olha isso, gente. Olha, gente. A cor tá misturando. Essa das boas, das melhores. As cliques. As cliques. Gente, faz um clique. Olha a minha. Vou colocar em o baldinho. Cadê o meu? Agora, gente, ela faz um... Pegar só um pedaço.
Vê se ela é chique. Olha aqui, Chicando, e amarela e laranja. Gente, é muito legal essa legal. Era bom. Agora vamos Você para a recebeu? próxima. Acho que ela ficou laranja. Gente, a minha misturou a cor. Olha, ficou Praticamente rosa. vai. Ficou rosa, minha. Pronto, gente, agora vamos para a próxima. Gente, então é essa daqui, ó, que brilha. Vim aqui dizendo Vem que aqui. melhor que slime brilha no escuro. Aqui, ó. Vamos abrir pra ver se é bom. Brilha no escuro. Vamos abrir pra ver se é bom. Já abriu. Abri a minha já. Gente, é muito legal. Olha. Aqui veio coisa. Olha. Que maneiro. Gente, faz bolha. Pena que aqui tá sol. Ainda tá de dia. Mas não tem como brilhar. Mas de noite tem. A gente não vai gravar até de noite. Olha, Muito boa essa consistência, muito boa. mesmo. E Agora eu vou vamos guardar. para a última. Ela feita, dá um espelho para essa daqui. Olha, essa daqui a gente ganhou no sábado, no Dia das Crianças, e a gente abriu. Aí ela boa. Ela tá meio que Eca. meia Mas é a boa. minha é roxa. E ela A minha cria. cria nosso slime, menos a dela, que a dela é metade. Eu tô com minha cara. Essa daqui é a minha e a do meu irmão é cria. E ela é muito boa, gente. Ela me fez desde o sábado e abrimos só essa. E as outras três a gente não tinha abrido. Então, gente, vamos encerrar por aqui. Gente, se vocês gostaram do vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Tchau!